Ala ela lá. O que que ela tá fazendo ali? O que que você tá fazendo? Eu não quero que vocês olhem pra mim. O que aconteceu? A gente veio aqui por causa da lista. Que lista? A lista do amigo secreto. Eu não tive tempo de expor meu nome lá. O que é esse troço no seu nariz? É uma espinha. Minha primeira espinha. Mas você vai se recuperar? Você vai voltar ao normal? Mas o que você quer de amigo secreto? Eu quero um creme anti-espinha, anti-acne, anti qualquer coisa que vocês virem por aí. Dá licença. Estranho, né? Será que um dia a gente vai ser assim? Tomara que não. Que brinquedo você vai trazer amanhã? Ah, amanhã tem que trazer brinquedo? É, amanhã é o dia da troca. Esqueceu? Que troca? Troca de brinquedos, ora. Mas tinha? Tem. Não sei. Você já pensou que brinquedo você vai trazer amanhã? Eu acho que eu vou trazer uma das bonecas que meu avô fez. Seu avô faz bonecas? Faz. Quer dizer, fazia antes dele morrer. Nossa, quanto tempo que ele morreu? Ah, faz tempo. É por causa que é assim. Eu nem conheci bem ele. Só que ele gostava muito de trabalhar. E ele me fez um monte de boneca pra deixar pra mim. Minha mãe diz que meu avô dizia que as bonecas tinham que ser feitas com a coisa mais linda que tem no mundo. Por causa que ele achava que as coisas bonitas eram da natureza. Então, ele fazia todas as minhas bonecas de madeira. E eu adoro elas. Eu tenho um monte. Boa noite pra você também, filha. Boa noite. Tudo bem na escola hoje? Tem lição? Mais ou menos. A que se refere o problema atual? Sabe o professor que não tem que inventar? Que não sabe o que vai dar na aula? Que só fica inventando abobrinha? Amanhã vai ter uma atividade diferente lá na escola. A gente vai ter que levar um brinquedo e vai trocar o brinquedo com outra pessoa e a pessoa vai ficar com esse brinquedo até o final do dia. Eu não sei o que eu vou levar. Ah, tá. E seria porque você não tem muitos brinquedos? Filha, você não pode ser tão egoísta assim. Você tem muitos brinquedos. Você tem que dividir com seus amigos. Ah, tá, né? Mas quando a tia Samara pediu seu sapato emprestado, você não emprestou. Falou que tinha que ir pra uma festa e tal, mas não tinha festa coisa nenhuma. Não foi bem assim que aconteceu. Eu achei que eu tivesse uma festa naquele dia. Tá, mãe. Filha, por favor, olha como você fala comigo. Me respeita, eu tô aqui pra te ajudar. Eu sei que eu tenho muitos brinquedos, mãe. Você não precisa ficar me dizendo isso. Mas a questão é, eu não quero que ninguém fique brincando com os meus brinquedos. Você entende? Como assim? A questão é, quem vai cuidar dos meus brinquedos? E se a pessoa pegar, tacar no ralo ou um rato pegar ele? Você já imaginou? A Chibi na boca de um rato. Eu ia ficar desesperada. Por isso, mãe, que eu não sei o que fazer. Eu não devia falar isso. Mas eu concordo com você. Que tal se a gente procurar um brinquedo bem ruim? Um que ninguém ia querer. Uma boneca sem olho. Você não tem nenhuma boneca sem olho? Ali, a Lola Lopes. Ela não tem olho. Tem um botão no lugar do olho. Ninguém vai querer. Legal. A gente trabalha com comportamento e com atitudes. Com sensibilidade. Muitas vezes elas são espelhadas em situações que eu já vi em vários alunos meus. E eu quero que vocês vivenciem alguma situação que eu vejo que os alunos costumam sofrer. Que é uma coisa chamada egoísmo. Quem aqui sabe o que é egoísmo? Egoísmo é quando uma pessoa quer tudo que o outro quer. Não é só isso.
Egoísmo é quando uma pessoa não empresta. Por exemplo, quando uma pessoa não quer compartilhar, não quer emprestar uma coisa que o outro tem e o outro não tem. Bom, muito bem. É, egoísmo é mais ou menos isso. E eu tenho sentido em várias crianças de diversas idades diferentes que o egoísmo acabou virando um costume. Cada pessoa tem o que é seu, não quer dividir com os outros, não quer emprestar, não quer nem compartilhar, não quer que os outros vivenciem as coisas que a pessoa está vivenciando. Então, é por esse motivo que eu chamei vocês aqui. Eu quero que vocês, a partir de agora, olhem para os seus colegas, para os brinquedos que estão nas mãos deles e fiquem à vontade. Hoje, vocês vão trocar o brinquedo com o colega de vocês. Você troca o brinquedo com ela. Não, professor, eu não vou fazer isso. Eu tenho meus direitos, sabia? Olha a minha boneca e olha a boneca dela. É feito de quê? De palito? Não, a minha boneca é feita de madeira. Foi feita pelo meu avô, tá? Ele fazia boneca de madeira. As minhas bonecas foram feitas pela natureza. E a minha, e a natureza da minha boneca é muito mais bonita que a sua. Vamos sentar? Eu adoro esse porquinho. Eu também. Lúcia, pode fazer uma pergunta? Pode. É, por que você não tem uma boneca normal? Eu tenho uma boneca normal, Vicky. Mas as suas é de madeira. É, mas eu tenho muitas, na verdade. É que madeira, pra mim, parece mais legal. Você pode imaginar a cor do cabelo dela. Você pode fazer muitas coisas. Mas você não prefere uma boneca que tenha pele macia, tenha cabelos, assim, super chique, sabe? Que dá pra trocar roupa. Ah, mas a minha a gente pode colar strass na cabecinha dela pra fingir que é prisilinhas bonitinhas, super fashions. E além do mais, é que quando meu avô morreu, ele fez muitas bonecas pra mim, então eu tenho que brincar com elas. É por causa que ele era a pessoa que cortava madeira, assim, essas coisas. Ah, mas por que você não compra uma, pelo menos uma, assim, chique, sabe? Dá pra trocar uma? Não sei. Uma tipo de uma Barbie. É que eu nunca pedi pra minha mãe e também nunca fui numa loja de brinquedos. Nunca? Uau. Mas pelo menos as minhas bonecas são minhas companheiras, que nem você, Vicky. Obrigada. Vamos tomar um lanche? Eu tô com fome. Eu também. E aí? Nossa, meu, dá pra acreditar naquela menina? Ela estragou o cabelo da minha boneca. Você sabe que ela nunca teve uma boneca de plástico, só de madeira. Tô nem aí que ela nunca teve uma boneca de plástico. Vai comprar. Você sabe que ela também não tem um dinheiro, como você é rica, pode comprar quantas bonecas quiser. Eu tenho certeza que ela aproveitou a oportunidade pra trocar os brinquedos pra ela ficar com a minha boneca e pra estragar. Mentira! Ah, agora você também só quer dar satisfação pra ela, né? Não, eu sei que ela não é má, eu sei que ela não vai fazer isso por querer. Nem que ela fizesse. Então por que que ela fez? Ah, não sei, ela nunca teve, ela pode achar o que ela quiser. Ela não é tão burra assim. Me dá licença, vai, eu não quero andar com você. Ai, Lily, eu acho que seu implante de orelha não tá muito legal. Seu nome também podia ser Juja, ou Judy, ou Lily Mod. E aí? Oi, Lu. Tudo bem? E você ainda pergunta? É claro que não tá tudo bem. Cadê minha boneca nova? Eu não tive tempo de comprar, mas eu vou comprar. Eu juro, eu até pedi pra minha mãe. Eu não quero saber se você pediu pra sua mãe ou não pediu. Eu quero saber quando. Quando eu vou estar com a boneca na minha mão? Eu acho que na sexta-feira. Ou no sábado. Sábado não tem aula. Eu quero saber o dia que a boneca vai estar na minha mão. É que se eu comprar no sábado, eu te trago ela na segunda. Eu prometo. Se segunda-feira essa boneca não tiver na minha mão, você vai ver o que vai acontecer. Babá.
na escola, teve um dia que a gente tinha que emprestar nossas bonecas. E aí, eu peguei a minha, que era de madeira. Todas as minhas bonecas são de madeira. Eu nunca tive uma boneca de verdade. E aí eu troquei com uma amiga minha, que tinha uma boneca de verdade. E ela pediu pra eu tomar todo o cuidado com ela e tratar ela como eu trato, como a minha mãe me trata, né? Só que aí a minha mãe me levou no cabeleireiro e aí ela cortou o meu cabelo. Aí, depois, eu cortei o cabelo da boneca. E aí, depois, ela me levou na manicure. E eu pintei as unhas dela. Só que eu pensei que isso dava pra tirar com acetona. E também pensei que o cabelo dela crescia que nem o meu. Aí, quando eu cheguei lá, todo mundo caçou de mim. E aí ela quer uma boneca nova. Todo mundo fica chamando a boneca que eu dei pra ela de boneca louca. E eu não tô gostando disso. Eu preciso muito de ajuda. A dona da loja se emocionou com a história da menina. Falou pra ela escolher qualquer brinquedo da loja e que ela podia levar até dois. Ela, então, escolheu uma boneca para devolver à amiga e ainda levou um para ela.